Olá, amigos, voltei com mais uma receitinha caseira para a sua saúde. Este xarope que vai acabar com a tosse em minutos. Em 2 minutos você está sem tosse, não sabe o que fazer, já tomou de tudo e não passou a tosse. Esse é o remedinho ideal que eu aprendi e resolvi compartilhar com vocês, amigos. Pode ser aquela tosse seca, tosse com catarro, e também ele previne gripes, resfriados. Você vai também aumentar a sua imunidade com esse remedinho potente para a sua saúde. Bom, amigos, espero que vocês gostem. Se vocês querem aprender e gosta de receitinha caseira, já deixa seu like e acompanha aí para saber mais. Olá, amigos, para fazermos essa receita, nós vamos usar o alho e o gengibre, tá bom? Vamos usar na mesma quantidade. Aqui eu já tenho descascado, olha, um alho e um pedacinho do gengibre sem casca. Nós vamos ralar, tá bom? Vamos ralar aqui no ralo bem mais fino que você tiver. Vai ficar como se tivesse bem amassadinho. E o gengibre também ralar da mesma forma. Olha, com essas duas misturas, ele fica bem amassadinho, bem moidinho. E para você preparar, para você tomar na hora, no momento da tosse, você vai pegar somente uma quantidade pequena de uma colherzinha de café, tá? Vai separar essa parte aqui, esse aqui você guarda na geladeira e você vai fazer uma dose para você tomar. Você vai acrescentar meio limão. Vai espremer meio limão dentro. Pode espremer bem. E conforme espremer, você pode tá passando assim, ó. Tirando esses gominhos também. E em seguida, você vai acrescentar uma colher de sobremesa, de mel, tá? E, olha, já está pronto o seu xarope natural contra a tosse. A criança também pode tomar. Se for dar para a criança, pode acrescentar mais mel para ficar mais agradável. E está pronto para tomar. E aí, quando você estiver naquela crise, daquela tosse que não passa, pode ser tosse alérgica, tosse seca, tosse com catarro, você vai tomar uma colher de sopa cheia neste momento. E depois pode tomar até 2 colheres, não tem problema, tá? A depender do seu peso, você pesa mais, pode tomar 2 colheres e a criança dê somente uma colher de sobremesa, tá? Pode dar para criança, tem que ter precaução. Para quem tem diabetes já não pode tomar o mel, né? Mas o restante pode tomar tranquilamente. E aqui vai acabar com essa tosse que você está, tá? Se você gostou da receita, espero que tenham gostado. Deixa o like, compartilhe com seus amigos para ele que saiba e não fique gastando dinheiro com xarope que faz mal à saúde, ok? Beijo e até o próximo vídeo.